It's alright. Hush. Juntamento vaqueirinho aí entrando na balsa, né? Estamos entrando aqui na balsa, na barra. Vou entrar devagarzinho aqui para não fazer poeira. É a galera do chimarrão africano. Galera do chimarrão africano é show aí. Vaqueirinha ali é lá da minha quebrada, né? Lá de José da Penha, Rio Grande do Norte. Meu conterrâneo, né? Agora eu sou morador do Mossoró novamente. Postar uma foto aqui no Instagram. Corujinha ali que minha mãe me deu. Corujinha aqui juntamente e vaqueirinha atravessando a balsa. Olha aí, ó. Bordão do homem. Uma atravessando a balsa aqui devagarote. Daqui a pouco a gente chega ali do outro lado da margem do rio São Francisco. Vamos ver o vaqueirinho aqui saindo aqui da balsa, né? Ele vai sair primeiro, eu vou esperar aqui embaixo. Pode dar algum imprevisto aí na subida, não sei. Vou esperar aqui embaixo. Olha o bonezinho do Charada. Charada Suspensão A. Lá de São Paulo. Link e telefone na descrição aí. Quem tiver interesse em suspensão A e customização de caminhões, é só arrochar ali no Charada que com certeza qualidade... E um serviço garantido, né? Eu particularmente tô gostando muito da minha suspensão.
Coloquei 140 libras nela aqui para poder sair da balsa para frente e não pegar ali no morro e nem o radiador, né? E eu tô sem banco, galera. Eu tô sem banco porque eu mandei cobrir o meu, né? Tô sem banco, tô com banco improvisado. Vou deixar ele sair primeiro, não vou atrás não. Deixa ele sair. É isso aí, vamos que vamos. Aí vai nós, compadre. A bolsa de ar do Charada cheia, frente alta, desviando aqui dos obstáculos da estrada de chão. A balsa ali, se eu fosse sair sem a suspensão, ela arrasta o radiador e a proteção ali, né? Tá ali o vaqueirinho ali, GFM, Grupo Facção Mineira, Corujinha. Nós dois indo em busca ali do Distrito Federal. Com certeza, né, chegar amanhã, de manhãzinha lá, cedinho. Ele vai descarregar, talvez a gente carregue junto. Voltando, não sei. Vamos ver o que é que acontece, né? Ai, buraco. Olha o rio lá. Yeah.
Eu quero ir mais na frente ali.